Fala pessoal, que acompanha o canal da Recuperadora Linha Verde. Hoje a gente vai fazer um vídeo sobre essa Frontier. Ele trouxe aí reclamando de um ruído no pedal ali. Quando você começa a apertar o pedal, ele está fazendo um barulho. A gente falou para ele que aí pode ser volante bimassa, mas pode ser embreagem. A gente vai acompanhar aí para poder ver se é volante bimassa ou embreagem, ou os dois, beleza? Vamos entrar dentro do carro lá e vamos ver se a gente consegue ouvir o barulho. Aqui a gente já está com a Frontier ligada. Estamos em ponto morto. Pedal lá. Ele está com uma folga bem grande no pedal. Quando termina a folga a gente começa a pisar. Ó, ele faz o barulhinho, um chocalinho. Não é muita coisa, não sei se dá para o microfone capta bem, mas o cliente ouviu aí. É um cliente nosso aí que já traz carros há algum tempo. Ele quer ver a embreagem zeradinha e deixou pra gente. Ó o barulho aí. Bom, vamos iniciar os trabalhos e vamos dar uma olhadinha na oficina como que ela tá. Aqui a gente tá com uma F250 fazendo embreagem, o câmbio já tá fora, a embreagem está sendo feita lá atrás. Ele tá aí com uma estradinha fazendo a embreagem, o Eduardo tá nela. Ele tá com o Uno lá fazendo a embreagem, acabou de ser um Logan daquele elevador. Ele tá aí com um Cherry fazendo suspensão dianteira. Ele já tá com a caixa da Frontier no chão. Vou dar uma acompanhada aí. O volante bimassa aí tá bem queimado, bem marcado, mas não tem um desgaste grande. O bimassa tá até firminho, ele tá com um estralinho só aí, coisa bem pouquinho. A gente vai avisar o cliente aí a situação do volante e deixar a critério do cliente aí trocar o volante. A gente sempre recomenda aí quando tem alguma coisinha, tem só um estralinho, aparentemente nada mais. E a embreagem, atuador. Tem bastante óleo na caixa, né? O atuador aparentemente não está vazando, não está preso, mas como é a caminhonete aí também, a gente recomenda a troca aí para o cliente. É na embreagem aí que está o maior problema. Uma embreagem com catraca. A catraca já soltou bastante, ela já estava com o pedal alto. Porém, o problema era soltar de vez, também está um pouco marcado. O disco aí está com a fibra já fina, uma fibra um pouco mais grossa. E a gente está com o miolo. Com o miolo frouxo aí. Aqui a gente vai fazer a troca então da embreagem aí, recomendar a troca para o cliente aí do atuador. Também, caso ele queira já deixar zerado e fazer a troca do bimassa. Mas vamos aí retificar, fazer a embreagem. A gente volta aí montando e com o resultado final dessa Frontier. Já estamos aqui com a Frontier, com as peças prontas. O atuador aí vai ser colocado um atuadorzinho novo. A embreagem está pronta, fibrinha aí HD, bastante cobre. A diferença, aquele miolo lá estava mole, solto. O miolo dela aí, ó, ele tem um joguinho, uma articulação, mas é mínima aí, não tem folga, é firminho. O platô retificado, embreagem catracada aí, catracadinha. Tá pronta para ser instalada a embreagem. Aí somente o volante bimassa aí o cliente não autorizou. Vamos montar ele assim mesmo e vamos verificar aí no final se aquele ruído lá, aquele chocalho que estava dando, vai sumir ou não, se era volante bimassa ou se era miolo do disco. Beleza? Vamos lá, vamos acompanhar agora os trabalhos aí de montagem e voltamos com os testes finais aí da Frontier. Já estamos com a Frontier pronta, acabei de testar na rua,
ficou 100% a embreagem, aquele problema de arrancar dando um soco aí resolveu, ficou macia. O ruído aparentemente parou, a gente não escutou mais. Tudo indica que era o disco da embreagem, não era volante bimassa. Mas vamos dar uma olhadinha lá como que ela tá. Dá pra ver, tá arrancando suave. E o ruído também acabou. Bom, é isso aí, pessoal. Mais uma embreagem trocada aí com sucesso, ficou 100%. Só entregar para o cliente. Venha você também fazer a sua embreagem com a gente. Valeu, até o próximo vídeo.